Pronto! Você que tava lá atrás, não tá aqui, rapaz. Essa foto aqui. Ué, vamos! Segura! Segura muito! Segura, por favor, gente. Eita caralho, voa bosta em mim! Voa bosta em mim! Eu não sei se foi a bosta da... Eita lasqueira! Eita caralho! Ah, mas... Vai devagarzinho, isso. Controla. Porra! Eu senti um fedor de bosta ali, eu não sabia se era o cocô da vaca que queria espingar de mim, se era pra cagada na descida. Ah, eu também vi. É 30 aí? Ah, poderia ficar uma estradinha melhor, não poderia ser aquela pedra, aqueles cocô violento ali não. Já tem água aqui. Ah, eu quero água. Muita subida ainda? Fala a verdade. Fala a verdade. Não, né? tem não. Não mente não, pelo amor de Deus.
Tem só uma, só que é um pouquinho mais pra frente ainda. Mas não é muito grande não.